Adjunto Sekretario Jeral Parlamento Nasional João Rui Amaral Hateten, antes ne governo indica rai estado iha parte hera, hodi hari edifici fom Parlamento Nasional, mai beto ohin loron sidauk belhalo estudo viabilidade, tamba sidauk iha fatin fixu hodi hari edifici refere. Anu ingatu hari edifici Parlamento ini laos fom, i entrevista kal dala rua kadal tol ti ana house pratete be kata ka ne mai kira ia primeira legislatura e depois a segunda legislatura mos anu atu hari mas la consegue e depois legislatura ser tu irmã ne mos be tenta na fati tol legislatura de atual agora da down ini portanto esforço ira ne nasa ita ia hotu ti ana kodi dane maka parlamento mos aloka iha nina orçamento privativo nene iha verba balu nebe maka atu utiliza hodi halo estudo viabilidade ba terreno nebe maka karik ya karik governo forma e parlamento ame atalo ulu kita estudo mozo nasa ita hari wotu tiana yan ba iha segunda legislatura consegue duni halo estudo viabilidade mas depois política nasa iha legislatura tu irmã ini yang muda filfali nebe hanoi filfali dia ngata kato hari fatim balu nebe maka ami hanoi atu hari ba mais ikus mai lajadi hutu nebe to hin lorong mo so naton iya kai koli nene resolusaun saitia nemos be governo lafo ikus mai hatur filfali iya be hali dolar neba bahan bamos muda filfali dia ngata tu bae be nasa sidade ya sidade administrativa iha metinaro ne ba to hindoro ne la claro João Rui Amaral hatutang orçamento privativo infraestrutura atu hari edifici fom Parlamento Nasional sidauk beli utiliza tamba sidauk iha terreno ne be fixu 250.000 para to halo be narsa estudo viabilidade ya tamba botu totu nasa tem que lhe estudo viabilidade mas que está ita tabela mas agora estudo viabilidade né ita tabela concretiza quando ia terreno né bem fixo mas que está fazendo mas agora terreno lá ita tal não sabe né bem o assunto ita tal por tal dito mas pronto já ida né mas a nessa a me enfrentar da né e parlamento lhe se ita né presidente atual já doutor Aniceto nia nossa esforço até teves e a me tenta liga ho ita niang entidades competentes interligado, mas infelizmente estou em loram se dá o que é a resposta e também maca nasa halo parlamento pelo menos contente né, mas é estou em loram lá e também maca agora dá-me enfrentar. Antes ne Parlamento Nasional tau orçamento privativo fundo infraestrutura ha mutuk milhão ida resing hodi hari edifici fom Parlamento Nasional. Dulce da Costa, Zaime dos Santos, Diemen.